Salve, salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Quem fala aqui é Lobo Game. E hoje a gente vai completar o desafio de quebra e pega. O desafio é o seguinte: pose em foco de calor em diferentes partidas. Galera, esses focos de calor não é o vulcão lá, aquela lava. O foco de calor são, acho que vocês já sabem, que são as letras que estão amarelo em pontos denominados, que são, aqui eu estou fazendo na cabana solitárias. E o próximo que eu vou fazer vai ser lá, deixa eu ver, compadre, em Campos Fatais. E assim por diante. Essas que são os focos de calor, onde tem as letras amarelinhas. Galera, não se esqueça de ajudar o canal se inscrevendo. Espero ter ajudado vocês e tirado a dúvida de vocês. Qualquer dúvida, comente aí nos comentários ou entre no Discord do canal. Tamo junto, falou. E é nóis, rapaziada, minha game. E fique com Deus, hein? Um abração. E é nóis. Falou. E é nóis, rapaziada, game. E não se esqueça de se inscrever.